Good evening, how wonderful to see you here. My name is Jane Duncan and I'm the President of the RIBA. Welcome Welcome all to our celebration of the award of the 2017 Royal Gold Medal to Paulo Mendes La Rocha. Okay, forgive me for this. Bueste e benvindos. E a Don it's Paolo welcome e Don to receive Paulo and Elena here at the RIBA. I was coached for six weeks to do that. <laughs> I would also like to extend a special welcome to His Excellency Eduardo de Santos, the Ambassador of Brazil, and his guests, Ana Maria Berenbach. The Deputy Head of the Embassy, and Haile Gadea, the Cultural Attache, and his guest, Ana Paolo Pacheco. Welcome. This week, in all parts of the U UK, the RIBA is celebrating the achievements and contributions to architecture of our new and existing fellows, both international and honorary we've heard some brilliant presentations and last night enjoyed a fantastic address by peter st. the winner of last year's sterling prize for the wonderful newport street gallery. and tonight we celebrate and hear from our royal gold medalist, paolo mendes de rocha, whose name you may have noticed on the way in is now carved in stone here at portland place. Alongside the 164 past recipients of the Royal Gold Medal, which was first presented in 1848. Tonight, of course, is all about our 165th recipient. Along with Peter Cook, Sheila O'Donnell, Neil Gillespie, and Victoria Thornton, I had the pleasure and privilege of chairing the Honours Committee for the 2017 nominations. Of course, selecting a recipient of the Royal Gold Medal is at once a daunting but also an immensely rewarding task. The challenge and joy of immersing oneself in studying and reflecting upon the work of some of the greatest architects of our time is fascinating, humbling, and, and hugely inspiring. Paolo's candidacy for the Royal Gold Medal was brilliantly championed. By, amongst others, John McCaslin and Neil Gillespie, who are both here. If you will permit me, I would like to quote you, Neil. His work has a courage and clarity that few can match. His structures are daring and joyous. His use of concrete, bold and innovative. His plans at a building scale or at a city scale are generous and expansive. He is passionate. About people and society, and how his buildings might serve them. These remarkable qualities are present even in his earliest works. There is a quality to his work that renders it timeless. For many, he represents one of the last great figures in architecture whose work, while serving society, has a poetic dimension that delves deeply into our architectural discipline. and from John McAslan who supported Neil's nomination his architecture resists summary but it very often counterpoises massive concrete formal elements with a relatively delicate transition of points of structure this in itself is not uncommon but the way that Rosser assembles the pieces in the geometry of his buildings remains unique his engineering intelligence has always equaled his formal originality paolo mendes da rocha's particular genius may have originated in the 1950s, but he unquestionably remains an architect, and specifically, not a star architect for our own times. this is surely the essential mark of his greatness. ladies and gentlemen, tonight we have simultaneous translation of paolo's lecture. each of you, i hope, will have your headset and a small black box, which is the receiver. If you do find that you have a problem with either the black box or the receiver, please put your hand up and a member of our team will come and find you and hopefully sort you out. Um, we can only deal with problems of receivers, not in your personal lives, though. <laughs> um, make sure the receiver's switched on by pressing the silver button and that the headset is connected. To listen to Paolo's lecture in English, make sure the channel is set to position one by using the rocker switch on the right-hand side. The volume control is on the left-hand side. Ladies and gentlemen, it is my great honour, my great privilege to welcome Paulo Mendes Rocha. Coisa é, que eu quero dizer é que nos sentimos todos, arquitetos e brasileiros, é, muito honrados e muito felizes com esse acontecimento promovido por essa magnífica instituição, o RIBA. É, aos meus amigos, a todos vocês. Colegas, ao ilustríssimo senhor embaixador, muito particularmente à ilustríssima senhora Jane Duncan, presidente dessa instituição, os meus mais respeitosos cumprimentos e afetuosos ah, abraços e aproximação. O que eu tenho a dizer é. Muito pouco mais por constrangimento numa situação como essa, diante de tanta sabedoria, entretanto, estarmos aqui, é mais uma vez dizer que, entretanto, não tenho nenhum escrúpulo de não ser modesto e, mais uma vez, afirmar que estou muito feliz com tudo isso, porque são formas de ver que o nosso trabalho, de algum modo, o trabalho do indivíduo, pode ter. Uma importância muito grande nas coisas que os homens querem fazer em dimensões muito maiores. Que seja o que está hoje posto aí, para todos nós: uma política de sustentação da vida do homem no universo, no planeta principalmente. Tudo que se fala de natureza, segurança, etc. Para fazer justiça a esse momento e cumprir formalidades, o senhor tem que fazer uma conferência. É, vou mostrar alguma coisa que talvez tenha movido de forma constante, desde que eu comecei a pensar, antes de pensar como arquiteto e muito mais depois como arquiteto, a respeito da questão fundamental de construir o habitat humano na natureza, porque por si mesmo ela in natura, pura, não é. Habitável. Hoje podemos dizer de um modo, digamos, entre nós, com todo respeito e pudor, sem nenhuma intenção de fazer graça, que, entretanto, a natureza em si, estrito senso, é um inferno é um conjunto de fenômenos absolutamente incontroláveis, o planeta não é estável. A superfície da Terra onde vivemos é uma pequena casca em cima de algo fundente, que é o interior da matéria do planeta. O planeta mesmo não é outra coisa senão um pequeno calhau perdido, flutuando no universo, submetido às leis da mecânica celeste. E, principalmente, é, a consciência sobre isso hoje é universal, ninguém mais discute. Sabe? Que isso está assim, coisa que não se sabia, principalmente nós americanos, que podemos dizer, há 500 anos atrás, ontem, o senhor Galileu, que dizia mais ou menos que as coisas seriam assim, estava condenado à fogueira em praça pública. Ou seja, estamos vivendo uma grande revolução ah, amparada sobre a questão do conhecimento. Portanto, a construção do habitat humano, ou seja, a cidade, não há outra situação em que o homem possa viver, senão uma cidade, é a grande questão que a arquitetura discute. Isso tem muito valor se pensarmos que, do ponto de vista de uma revisão dos erros e acertos da humanidade, é, podíamos imaginar que aquilo que estamos mesmo vivendo atualmente é uma revisão crítica no sentido construtivo, não no sentido negativo da palavra crítica, mas uma revisão crítica do que chamamos a uma política colonial, que foi naturalmente o que incidiu sobre a América. Portanto, a experiência americana, que é uma experiência sem dúvida que teria que ser a experiência brasileira, tem uma importância muito grande nisso que chamamos a arquitetura o conhecimento ocidental, a cultura ocidental. Que notícias pode trazer um americano para o debate hoje? Nós somos, eu imaginava que fosse interessante sermos enquanto brasileiros, alguém um de nós, eu no caso, agora que traz as últimas notícias da América as últimas notícias do front, como disse, disse o curador da última Bienal de Veneza. Porque hoje essa luta é universal. O mundo sabe que estamos diante desse problema. É, o que fazer? Que não fizemos bem feito. Ao contrário, fizemos muito mal feito. Estamos vivendo ainda consequências da última grande horrível episódios guerra do século XX e tentando nos aproximar de modo difícil, ou seja, a dimensão política da arquitetura como forma peculiar de conhecimento, peculiar ao gênero humano desde sua, as suas origens, arquitetura, tem uma importância muito enorme nessa revolução atual. No processo da revolução atual, da política do que chamamos uma revolução atual, é, revolucionária, inclusive, mais do que nunca, por ser mundial, não é mais uma questão da América, nem dos países coloniais, é uma questão de todos nós essa revisão crítica da política colonial para juntos podermos pensar o futuro, algum projeto para o futuro. Sabemos por experiência que não podemos nunca dizer como as coisas terão necessariamente que ser feitas, ou seja, nunca podemos ter certeza do que exatamente vamos fazer. Estamos sempre experimentando, porém, experimentando dentro de, uma, de um raciocínio que diz que, entretanto, sabe-se perfeitamente o que não fazer. O que pode ser erro é possível prever antes. Essa experiência é uma experiência americana, sem dúvida, muito interessante. E, principalmente, enquanto experiência americana, que é o que nós pretendemos mais ou menos trazer, eh, sobre o, o que pretendemos trazer alguma notícia, inclusive eu recebendo esse prêmio com o meu trabalho. É uma experimentação como transformar o espaço em algo mais propício. Do ponto de vista da habitabilidade é, do nosso planeta, as questões são muito amplas envolve, inclusive, superpopulação, envolve controle da natividade, por exemplo, que afeta todo o universo da sexualidade. São coisas imensas, é, universos enormes daquilo que é o indivíduo, uma mentalidade, portanto, individual. Portanto, a nossa questão é a cidade contemporânea. Com isso, para abordar, inclusive, é, a contradição entre tão amplos horizontes de problemas e tão estrito, pequeno recurso que uma obra, seja um poema, seja uma dança, seja uma sinfonia, seja uma obra de arquitetura pode ter nesse universo. Do ponto de vista específico da América Latina, enquanto brasileiro, o que eu diria é que nós temos uma visão, por exemplo, no sentido da palavra, por alguns exemplos de uma, dessa crítica ao colonialismo, é a questão da ocupação do território. Veja os senhores que aqueles países que lá estão na América Latina é uma uma arbitrariedade daquela política que o chile é aquilo que ali está que o peru o brasil o uruguai etc. entretanto dentro dessa errática forma de ocupar o território podíamos pensar sendo aquele território riquíssimo de sistema fluvial os grandes rios são o sistema paraná uruguai bacia do prata o sistema Tocantins-Araguaia-Bacia Amazônica, projetos que a engenharia, por exemplo, brasileira já sonhou e já e detal, já, já, já ensaiou de ligação da bacia Tocantins-Araguaia com a bacia Paraná-Uruguai, ou seja, uma ligação do, do sistema fluvial, de navegação fluvial do Amazonas. Com a navegação do Paraná-Uruguai, que sai na bacia do Prata, os engenheiros chamavam mesmo uma segunda costa interior do continente, para a navegação fluvial, que é a chave, digamos, o instrumento fundamental da, do progresso de regiões enormes, como se vê na navegação do Ruhr, na navegação do, do, do Mississippi, já na América no norte, navegação, o sistema volga na União Soviética e coisas assim. Nunca fizemos isso. Se tivéssemos que fazer, deveríamos fazer esse planejamento territorial mais amplo, seria, entretanto, além de tudo, essa operação, um instrumento de aproximação entre os países, porque os rios saem de um país, passam pelo outro, ou seja, são projetos que teriam que ser feitos em associação entre os países, uma forma de construirmos a paz na América Latina, para não falar das ligações do Oceano Atlântico com o Oceano Pacífico, que nunca fizemos, teríamos que fazer várias, e, mais uma vez, associados vários países nesses empreendimentos. Uma travessia aqui. Outra mais lá, ferrovias, sem dúvida, para ligar os portos do Atlântico aos portos do Pacífico. Isso abriria no horizonte de todo o território a possibilidade, ou mais que possibilidade, a necessidade, junto a essa navegação fluvial e essa ligação Atlântico-Pacífico, várias, a fundação de inúmeras novas cidades. Nunca pensar que é, uma, mais uma vez, um raciocínio colonialista em nova capital. Teríamos novas cidades portuárias, fluviais, etc., etc., e nunca teríamos esses é, chamados desastres urbanos que não, não teriam que existir. Essa é uma posição da arquitetura hoje. É, cidades com 20 milhões de habitantes. Isso foi feito porque não havia trabalho só numa determinada cidade. Enfim uma falta total de planejamento e um oportunismo predador que é característico do que nós chamamos hoje política colonial que não tem mais nada que ver com os antigos países colonizados é hoje uma questão mundial é a frança que tem problemas com a argélia é a espanha que tem problemas com o marrocos é a Holanda que tem problemas ou vice-versa, eles têm problemas com a Holanda. Os países de Subatra, de Bornéu, ou seja, a questão tornou-se mundial. O que fazermos para gerirmos juntos o planeta, para que haja para nós um futuro promissor, capaz de animar o que chamamos a mentalidade criativa, seja mais uma vez na poesia, na música, na arquitetura, etc. Entendendo antes de mais nada e principalmente a arquitetura como uma forma de discurso sobre tudo isso, sobre o conhecimento e entendendo a importância que teria entretanto cada vez mais a questão da arquitetura como escola no âmbito da universidade, porque ela não aproveita das outras formas todas de conhecimento seria impossível um indivíduo conhecer da mecânica, da engenharia, da filosofia, do humanismo em geral, tudo que se leva em consideração no momento de um projeto. O que tem que se imaginar então é que a arquitetura em si é uma forma peculiar de conhecimento capaz de intervir, de influenciar e mesmo orientar todo o ensino universitário. É talvez a escola. Que terá que se tornar no futuro a mais importante escola no âmbito do que se chama universidade. Isso tudo leva a uma visão de revisão de uma política de ensino e uma política de educação, inclusive desde as crianças das primeiras idades. Com essas ideias, tão aparentemente extraordinárias, pode-se fazer, entretanto, uma casa, uma obra muito simples. Que lá está contido todo esse discurso. Eu vou mostrar alguns projetos com a presunção, por que não dizer assim, é, de que eles possam conter, abordando esse ou aquele problema simples, é, tudo mais ou menos o que dissemos até agora. E com isso eu queria mostrar. Alguns projetos que estão nas imagens que podem começar a passar. Eu trouxe algumas imagens e combinamos que seria passado. Não sei se eu, eu comando daqui. Ah, sim. Essa é a Bahia de Montevidéu Não. Essa é uma cidade muito interessante. que Chamada cidade do Tietê, que surge do estado de São Paulo, por quê? Esse rio nasce aqui, como está se vendo à esquerda, junto ao Atlântico, porém a 700 metros de altura e por um capricho da natureza, corre para o oeste no sentido do Atlântico e deságua no rio Paraná, cujo rio Paraná vai desaguar na bacia do Prata, na Argentina. Imagina vocês que, historicamente, foi construída uma estrada, onde, entretanto, há uma, uma, uma grande colaboração da Inglaterra nesse sistema ferroviário brasileiro todo e outra ao sul do Rio Tietê que nunca foi navegável de forma moderna agora é foi feita uma série de barragens foram feitas com eclusas e você pode navegar o rio inteiro e seria muito interessante num certo lugar unir os dois sistemas ferroviários com uma linha que cruza a a reserva de água, e você cria um sistema que liga todo o sistema anteriormente existente de comunicação, de cargas, inclusive de mercadorias, uma coisa com sentido industrial, de desenvolvimento do trabalho, com um porto fluvial, cujo lugar é determinado por estar a 400 quilômetros, de São Paulo até o Rio Paraná, são mil quilômetros. No meio do caminho, 500 quilômetros, é a distância ideal. Para ah, pousos de aviões a Jato, é São Paulo, Rio, Ponte Aérea. Portanto, aquele lugar é muito bom para uma cidade fundamental eh, de desenvolvimento regional. Eh, Fluvial ligando todo o sistema já pré-existente. Ou seja, a arquitetura é capaz de tornar mais virtuoso ainda um sistema pré-existente com uma pequena intervenção com a inteligência peculiar da arquitetura, que é compreender a disposição espacial desejada de forma lógica pela situação atual dos homens. Essa é a cidade, então, que eu queria mostrar. Esse é o esquema da cidade, uma cidade muito simples, feita com uma linha horizontal de 20 quilômetros de transporte de massa, com todos os edifícios administrativos, etc. Uma cidade para 500 mil, 600 mil e pode chegar com pequenos desenvolvimento do mesmo esquema até um milhão de habitantes. Muito interessante. Do outro lado. Existe o aeroporto e o porto fluvial de carga pesada. E do lado de cá, o porto doméstico da cidade. Depois, numa ponta, propusemos um centro universitário da Escola Politécnica, especializado em questões hidráulicas, lato senso, todas elas. E, e assim por diante, uma espécie de elogio daquilo que já sabíamos. Aqui à direita, algumas intervenções que aparecem mesmo não coloquio assim é, destacada seria a base naval um, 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 um polo de, de parque é, botânico e coisas da natureza e no outro esquema no outro extremo da direita o tal posto avançado da escola politécnica de ciências do mar ou das águas se quiserem o miolo da cidade é atravessado pelo aquilo que em Portugal se chama uma albufeira. O que aconteceu com o represamento reflui para um pequeno afluente do rio. A cidade passa horizontal naquele sistema construído de transporte e as fraldas que descem para esse pequeno vale são densamente ajardinadas e aí estaria da cidade a parte de museus, teatros, recreações, etc. Essa é uma maquete muito interessante que fizeram em ferro da, da coisa que acabamos de, de comentar mais ou menos. Aqui então surge a cidade de Montevidéu. Montevidéu é uma cidade em torno de uma baía que pode se imaginar não é circular, mas suponho, para imaginar espaços que seja circular, mais ou menos com um círculo de dois km. e meio. Para quem conhece São Paulo, é o tamanho da Avenida Paulista, porque o tamanho das coisas é muito importante para o arquiteto, para o raciocínio da arquitetura. Não se trata de uma escala em abstrato do homem isso e aquilo, é o tamanho mesmo da coisa. Então, nesse caso, essa baía com dois km e meio faz ver que o plano que eles têm já em desenvolvimento de uma avenida que circunda a baía e que naturalmente corta de todo o interior o acesso a essas águas e ao mesmo tempo a, o inconveniente quase dessa baía que agora o arquiteto começa a, a ver como virtude e não inconveniente porque a baía é muito rasa Dois metros e meio no máximo, de calado, só o canto direito é dragado para fazer o porto da cidade. Ora, para a navegação ligeira de passageiros, tipo barcas de passageiros que em Portugal atravessam o, o Tajo de lá para cá, no Rio de Janeiro é o rio Niterói, e no mundo inteiro se conhece as barcaças de transporte de passageiros fluvial, é, pode ser perfeitamente. É, desenvolvida essa navegação. Nessas águas que agora então se tornam virtuosas, se você fizesse o seguinte: transformar a Bahia em uma praça quadrada de águas, aterrando o que se chama ganhados do mar, com muralhas de cais vertical e depois é, com material da dragagem da própria Bahia. Esplanadas horizontais com acesso direto às águas, onde atracariam essas barcaças e estariam os hotéis, os cafés, os bares, quem sabe alguma escola, etc. E a Bahia passa a ser intensamente navegável como um novo sistema de transporte, aliviando, inclusive, o que hoje é muito desejável, o transporte individual com o automóvel. É uma visão de arquitetura capaz, de dizer eu não teria que fazer mais nada, se continuasse esse projeto, está feito a minha parte, é só isso, a ideia básica, essa é a essência da arquitetura. É saber o que quer fazer, que então pode se fazer de um certo modo assim, ou de um certo modo outro. Tanto que eu não tenho escrúpulo em mostrar um pequeno detalhe que, se ver qualquer coisa ali no meio da Bahia, são quatro ou três pedrinhas que existem, que não chega a ser uma ilha, e que podíamos transformar num território eh, também com muralha retificada e, e aterrado, para fazer, por que não, um teatro à la grega, digamos, em pleno meio da Bahia, de onde podia-se ver em algumas noites maravilhosas, estreladas, como há na América, alguma sinfonia, quem sabe, até a Amazônia de Vila-Lobos. Essa é a Praça Quadrada de Águas, que, vista de avião, na rota muito intensa, é, Rio de Janeiro, Buenos Aires, Rio de Janeiro, é, alguém que possa ver e diz aquilo que está lá, assim, nitidamente, retilíneo, é, não é da natureza pura e simples. Deve ser uma obra do homem. Essa é a, a ideia de transformação necessária, desejável, da natureza. Esse é o Museu da Escultura, que eu mostro com o mesmo sentido, apesar de ser um simples edifício eh, destinado a um. Uma tarefa única, a um desiderato único, um museu de escultura. Com a graça, eu imagino, de dizer que aparece para um arquiteto, quando você diz museu de escultura, uma questão que eu fiz que aparecesse para mim como a fundamental, porque sendo de escultura, a parte de exposições ao ar livre é importantíssima. A história toda da escultura tem nós sabemos tantos exemplos de esculturas que se não estivessem ao ar livre e, então o arquiteto cria problemas para si mesmo a parte de, de, de exposição ao ar livre eu não aceito que seja os recursos laterais que é aquilo que a lei exige que uma casa qualquer tenha é uma sobra nem o fundo o quintal nem a frente o jardim ou o um pátio interno que para um país, de, principalmente, de passado colonial, é algo, algo que tem um, um sentido repressivo, opressivo, o pátio interno, seja de convento, seja o diabo que seja. E constatando que a avenida é uma esquina entre a Avenida Europa e a Rua Alemanha, esse terreno. Na parte da Rua Alemanha, há uma descendência de cerca de 4 metros ao longo dos 100 metros, Dessa frente para a Rua Alemanha, que permite que você entre no museu, normalmente cujo ele, entretanto, é subterrâneo em relação ao nível da avenida de lá. Ou seja, nós fizemos a parte fechada do museu em subterrâneo e a parte de exposições ao ar livre, todo o terreno enquanto espaço. É muito interessante considerar isso. E como. Isso faria com que, depois de construído, alguém dissesse: Mas não há museu nenhum aqui. Você fez um buraco e um museu subterrâneo. Então, é um esconderijo, que não é o caso, do, da alegria que se pretende com a exibição de obras de arte alegria no sentido de estímulo erótico para a vida. Portanto. Havia de surgir qualquer, qualquer coisa que eu imaginei que fosse essa espécie de instrumento verdadeiro, inclusive, de avaliação e de medição, que é o que esse croquis mostra. Se a escultura é grande ou pequena, se está do outro lado, etc. Que faz com que esse instrumento, que não é outra coisa que uma viga horizontal em concreto armado, tenha modo de ser dito, inclusive, para mim mesmo, aonde colocar em altura, em distância do, do eixo, digamos x y, e também em que lugar em relação a um eixo é, y, é, é, um eixo x e um eixo y. A altura ficou assim, a dois metros e pouca coisa para dizer é a altura da minha casa. Portanto aí eu tenho Forma de avaliar que tamanho tem aquela escultura que está lá do outro lado, etc., e coisas assim, porque é a altura da minha casa. Em relação ao eixo norte-sul, ficou na direção de uma rua que vem de lá e morre na Avenida eh, Europa, rua, inclusive, chamada Rua Portugal. E em relação ao outro eixo, é. Eh, Simplesmente perpendicular à própria Avenida Europa. Portanto, você tem aonde exatamente colocar essa peça que é fundamental para se compreender, enfim, se ver esse museu que estaria invisível. Essa pedra produz uma sombra. O museu lá embaixo é feito por três pavilhões de 20 metros, todos os três. Para que a construção seja mais simples, na dobragem da ferragem, etc. Inclusive, 20 metros é perfeitamente é, fácil de ser vencida é, em tese, um pouco mais, um pouco menos, mas 20 metros é muito cômodo para o concreto armado. E um pavilhão de 20 metros por 50, 60 é ótimo para exposição, etc. E com isso fez-se o museu. Com a esquina. Da Rua Alemanha com a Avenida Europa, não é um desenho ortogonal. A Rua Alemanha tem essa inflexão. Aparece uma variante na estrutura dos três pavilhões de 20 metros para formar a esquina, com uma forma de trombeta, para usar uma expressão musical, que é muito boa, para justamente aí estar o auditório, que é interessante, no plano do museu. O tamanho da coisa, mais uma vez no caso, foi determinado pelos próprios empresários que promoveram tudo isso, pelo dinheiro que pretendiam investir, e como todos nós, colegas, sabemos, de um modo geral, em qualquer lugar em que estejamos, conhece-se mais ou menos quanto custa em dinheiro, investimento, o metro quadrado de construção normal. Portanto, nós tivemos um horizonte. E por isso também para perguntar o que, que orientou, em, em, entre outras coisas, o tamanho desse empreendimento, dessa coisa toda, que é fundamental e vimos desde o começo. E com isso fizemos o um museu assim. É interessante lembrar, particularmente para quem conhece e gosta disso, e muito particularmente para nós brasileiros, é, que o um jardim foi feito, eu pedi para que fizesse. O, cara, o meu grande amigo Roberto Burle Marx, por sorte minha éramos muito sempre fomos muito amigos e assim se fez esse museu cujos cortes são assim, naturalmente a viga tem essa viga acabou tendo 70 metros de tamanho por 12 de transverso, não é maciça é claro, é uma viga constituída assim por cascas e vigotas internas, apoiadas não naqueles muros que apoiam os vãos de 20 metros, por razões de recalco diferencial, etc. Os apoios são muralhas, são paredes, para não fazer pequenos pilares, separados, afastados dos muros de arrimo, porque é subterrâneo esse museu. E fica claro que, então, tocamos. Com essa nova figura, a, a configuração recente das ruas que estão lá, que são coisas do, do meados do século XX, do século passado, mas, ao mesmo tempo, com as escavações da parte subterrânea, tocamos algo que, com certeza, estava ali há muitos milhões de anos, e isso tudo é, é muito significativo é, na visão da transformação do lugar que é uma constante da configuração de angústia do que temos que fazer num território americano tão recentemente descoberto pelas navegações das quais ou para as quais a contribuição inclusive da Inglaterra foi sempre muito importante e a de Portugal fundamental. Fica assim, então, Algumas imagens de tudo isso. O museu se entra, então, como nada que pudesse se imaginar que está subterrâneo, e quem vem do lado de lá, ou seja, uma nova territori territorialidade no lugar, de modo inesperado, que realiza docemente, digamos, esse grande museu. E depois. O último, episódio, o último projeto que eu fiz, assim como alguma importância, que é muito comovente para um brasileiro, porque foi um convite, não um concurso, do governo de Portugal, e que me deixou, antes de mais nada, apreensivo, alarma, temeroso, e não sabia se aceitaria. A conversa foi muito digna, sempre muito reservada, os primeiros contactos e eu disse vou a ir ver e entre outras coisas estando lá eu disse só farei esse museu se tiver uma colaboração local por razões de leis e de influência principalmente porque é o museu o que me convidaram para fazer mais visitado de Lisboa o famoso museu das antigas carruagens chamado museu dos coches e no lugar mais visitado de maior atração turística de Lisboa, provavelmente de Portugal, que é a frente do Tejo, na região aí do convento dos Jerônimos, da Torre de Belém. E, e para nós, brasileiros, muito comovente. De onde saíram as três pequenas caravelas que disse que descobriram o Brasil? Provavelmente é verdade, porque eu não me lembro de nenhuma notícia que tivéssemos tido antes do Brasil de que isso acontecesse. Porém, dentro da. Política sempre colonial, que faz lembrar as grandes destruições de uma cultura que existia muito forte, principalmente na área do Pacífico, do Pacífico, e que foi destruída, mas tudo isso é muito vasto para se comentar aqui, mas faz parte de toda essa grande aventura é, da construção dos espaços da América. Para fazer esse museu, que o lugar é muito peculiar, na frente do Tejo e ao lado do, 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 do museu que já existe, antigo, nós fizemos uma coisa que pretende transformar o lugar, tornando mais é, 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 valioso, digamos, mais rico, mais alegre, aquilo que já existia antes. Todo lugar é muito visitado. É muito importante é, a, a, a rua do Junqueira, a ladeira de Belém e a praça da, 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 do Governador das Índias Ocidentais. Então nós resolvemos fazer o seguinte, até porque é bom lembrar para os colegas, principalmente e principalmente para os jovens, que ninguém sabe. Não é que eu não sei. Eu tenho certeza, nenhum de nós sabe como fazer o que é um museu de carruagens. Artefatos que têm 4 metros por três de altura, dois de largura, decorados com uma, é, madeira esculpida, figuras de Netuno, de, de, de sereias, é, revestidas de folha de ouro, uma coisa fantástica, é, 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 estupenda. E nós resolvemos não tentar criar nenhum cenário, mas expor esse tesouro que é uma coleção fantástica que Portugal possui, é, num salões Necessariamente brancos para que só o artefato possa brilhar, constatando que é impossível se pôr um cavalo dentro de um museu, coisas assim, evitando qualquer ideia de cenário, mas o objeto exposto em si, aquele tesouro, é, hermeticamente fechado e com o ambiente climatizado, para que se possa guardar, então, aquilo que já estava sendo, inclusive, deteriorado no museu antigo que estava lá. É, Conservado para sempre. Com isso, fizemos então o pavilhão hermético que tem que se fazer, levantado do chão, para que esse grande, necessariamente grande, edifício não fosse um trambolho fechando a paisagem. Ao contrário, a paisagem ficou fluida e o museu é todo fechado em cima. De uma forma muito interessante, porque eu disse na ocasião que só faria então com apoio de Portugal. E esse apoio foi constituído pelo escritório do senhor engenheiro Rui Furtado, do arquiteto Ricardo Beck Gordon, e, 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 principalmente, e também, no fim, no encerramento da questão, a parte museológica, com o arquiteto Nuno Sampaio. Eles aceitaram o meu convite, então, eu disse a Portugal, rememorando o começo da minha explanação, Sobre o Museu dos Cortes, é, que só assim eu aceitaria o projeto. E eles me ampararam, e tudo isso foi feito com um brilho extraordinário. Portanto, o museu é constituído por uma parte expositiva, nitidamente ela, a parte expositiva, e tudo aquilo que é administração, variantes, variáveis, que teriam que influir nessa planta nítida. Com salas, saletas, etc., nós pusemos num edifício anexo, porque o terreno tinha uma irregularidade num canto da sua esquina, da Rua do Junqueira, com a Praça das Índias Ocidentais, é, onde nós fixamos essa ideia de um edifício anexo, porque a ideia do anexo em arquitetura é por si mesma também muito forte. Todos nós sabemos que o Batistério. Da, da famosa torre inclinada de Pisa, etc. É, é um anexo. O Niemeyer fez para o projeto belíssimo da editora Mondadori um anexo, porque o anexo tem essa graça de que aquilo que você faz da janela só se vê. Outra coisa, ainda que seja o mar o redentor, que lindo, mas é sempre a outra coisa. E o anexo você vê a você mesmo, é um tipo de diálogo que a arquitetura consegue estabelecer, muito rico, que quando é possível é muito conveniente a figura do anexo. Nós fizemos esse anexo e, como o pé direito muito alto, necess... bom e desejável, e que fizemos para expor esses grandes artefatos dourados e policromados. Os coches. É, nesse branco, é, 10 metros de pé direito, faz com que a parede já se configure como uma viga excelente, principalmente se imaginarmos uma treliça metálica, capaz então de fazer com que nesse transverso de 20 metros, cômodo, que também repetimos, é, você possa fazer vários pavilhões de 20 por 150, digamos, com três pilares em cada parede. É uma coisa muito delicada, esse suspenso do ar é, fica mágico quase. E foi assim que fizemos, ligando o anexo ao museu com uma pequena ponte técnica, o que dá ao recinto remanescente de uma piaceta interna muito interessante e também o embarque dos passageiros feitos, já que o museu é da máquina mais interessante do mundo moderno, o, o transporte automóvel, etc. O carro, a carruagem, eh, os trens. Eh, fizemos com que os passageiros, os visitantes, entrem no museu através de dois grandes elevadores, de 75 pessoas cada um, ou seja, 150 pessoas de cada vez. Cria para a máquina, elevador, uma virtude poucas vezes usada, tão virtuosa assim quanto. Controlar o número de pessoas que está no museu, permitir que o elevador, sempre que as portas se abrem, seja aqueles que estão lá dentro e vão sair, seja aqueles que daqui de baixo vão entrar, ele esteja vazio, porque a porta de um lado é para sair, a do outro lado é para entrar. É fácil compreender as virtudes que você pode tirar desse ingresso com elevadores, principalmente no controle. Que para um museu desse porte, o mais visitado de Portugal, é muito importante, que uma superpopulação o um museu não tolera. Portanto, se não sair tantas pessoas lá pelas tantas, se isso ocorrer, quando ocorrer, ocorre muitas vezes, ocorre quase sempre, não entram outras tantas. Ou seja, não é um simples elevador, é um instrumento que resolveu tudo o acesso disso elevado do chão inclusive as oficinas ficam no chão, uma parte menor desse vazio, muito menor do que a totalidade, visitáveis através de vitrines pelo povo, que é muito importante as oficinas de reparos e manutenção de tudo isso, desses artefatos. E um pequeno pavilhão de cristal, como nós chamamos, onde estão os elevadores. O resto é tudo vazio não estou olhando a visibilidade dessa ligação. Muito interessante é que o governo encomendou também uma nova passagem para atravessar a ferrovia que vai ao longo do leito longitudinal do Rio Tejo e até à frente do Rio Tejo onde há um porto fluvial. E nós fizemos com que isso não fosse uma obra simplesmente outra mas anexamos ao museu, fazendo com que o arranque dessa rampa necessária, dessa passarela necessariamente, com sete metros de altura para atravessar a ferrovia, se desenvolvesse dentro desse edifício anexo. E na metade desse percurso você já tem entrada para o auditório e, e assim por diante. E, e aí se vê a ligação aérea entre o anexo e o museu. Lá atrás, a escultura do, do vice-rei das Índias, na Praça das Índias o, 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 Ocidentais, e visto aqui, da piaceta interna. Essa é uma visão do anexo na área do restaurante, onde pusemos nesse anexo administração, restaurante, auditório, eh, escola das crianças, etc. Fizemos uma estrutura sui generis, que eu devo muito à colaboração dos meus colegas, particularmente da engenharia Rui Furtado, que, além de uma pessoa, é todo ele uma engenharia, com um teto envidraçado onde entra a luz, e a cobertura do auditório aqui embaixo é um espelho d'água para lembrar. As águas do rio Tejo. É isso que eu podia dizer como entretenimento nesse dia, nesse momento extraordinário. Mais uma vez, lembrando que, para mim, particularmente para nós, é uma emoção muito grande estar aqui, em Londres, na Inglaterra. Lembrando, portugueses e brasileiros, que foi a esquadra inglesa que transportou a corte de Portugal para instalar o governo dessa breve aventura de um país americano e europeu há um tempo só, é, com Dom João VI e tudo isso, e mais tarde a construção de portos, é, as ferrovias, receberam sempre do Brasil uma participação e uma contribuição fundamental é, da Inglaterra. Muito obrigado. Briar. Thank you, Paolo, for that brilliant lecture. It's been a great pleasure to hear you speak. And I look forward to presenting you tomorrow evening with the Royal Gold Medal on behalf of Her Majesty the Queen. Ladies and gentlemen, please show your appreciation once more to our wonderful Royal Gold Medalist, Paolo Mendes de Rocha. very much to the team behind tonight's event and also thank you very much to our main sponsors ARPA, to our exclusive technology partner Microsoft and to our hotel partner Le Meridien and to our champagne partner Tettinger thank you also Ibstock Brick for supporting our Life by Design series um, without your kind and generous support tonight's event and our programme of activity around the country would not have been possible please now do join me and our medalist for drinks which are being served upstairs in the Florence Hall on the first floor. But before you leave, please can I ask you to leave your headset on your chair or hand it to a member of our team. Thank you all very much for coming. Thank you.